Então, Dofio, esse aí é o famoso cavaleiro também, né? Esse é o cavaleiro, irmão do guardião. É, bichão muito bruto, 1,22m, um prata muito lindo aí. É utilizado na inseminação. É um bicho que... Nossa, dispensa comentários. Firme, faz monta também, mas hoje estão aproveitando ele mais na inseminação para poder aproveitar mais galinhas também. Nossa, e o padrão dele é perfeito, né? Uma barbela monstra, né? Sim, sim. Uma crista aí, do jeito que o povo gosta, né? Eu acho ele um galo perfeito também. É, a cor dele também, né? Esse pintado dele aí é maravilhoso. É, uma operação muito bonita, um dorso muito grande. É um galo muito especial aí. Lindo mesmo, lindo, lindo, lindo. E ele você utiliza naquela baia lá que a gente viu. Sim, ele eu utilizo naquela baia que nós podemos visualizar ali. Excelente, muito, magnífico galo. É, tô vendo outro galo aqui agora, né, Delfio? Esse é o Maximus, né? Isso é o Maximus. Ele é filho do Guardião, irmão do Pantera também, tem 1,20. Um galo que eu gosto muito, muito bonito. É um pintado aí, mil flores. Tá sendo utilizado. É, também participa, entra ovos dele na baia mista. Ah, certo. Então esse aí também participa da baia mista. E 1,20m, né, que você disse? 1,20m. É muito grande, né? Olha o padrão da cabeça dele também, né? Zero de dupla, um galo. Você seleciona só os galos crista bola, parece que eu tô percebendo, né? Sim, eu seleciono os galos crista bola, apesar da minha origem ser do crista ervilha. É uma facilidade, porque eu gosto muito de algumas matrizes ervilhas, então para ficar uma forma fácil de continuar selecionando alguma característica que eu quero, eu opto pelos galos bolas. Ah, então peraí, deixa eu entender aqui. Você mescla os galos bola com as galinhas ervilha, é isso? Na realidade ainda tem essa mesclagem, porque eu estou trabalhando a linhagem concreta, né? É, a crista bola ela é uma anomalia. Então, eu inseri a crista bola uma vez só no meu plantel, que foi com dinamite. E agora 70, 60% já de toda a prole já é crista bola, porque ela é dominante nesse caso, nesse sentido. Entendi. Então eu opto por segurar o reprodutor justamente para que chegue a um ponto que eu nem vou precisar selecionar mais bola em relação à ervilha. Mas tem muitas matrizes que eu raspo até hoje que são ervilhas e produzem filhos de altíssima qualidade. Exemplo, a TNT. Todas as matrizes filhas dela do ano passado atingiram a marca acima de 98 e a maioria bateu metros. Entendi. É, uma ave assim tem que segurar mesmo e tem que raçar durante muito tempo, né? E também perfeito a barbela dele, né? Como a gente pode perceber aqui. Gosto muito dele. Solta ele um pouquinho para ele dar umas voltas. Vamos dar uma olhada então, se soltando aí. Muito firme, tá, Rodrigo? Já foi direto a manga. Todas essas matrizes aí também, Rodrigo, tem metro, tá? Todas têm metro. Todas têm metro. Dessa baia aí, todas têm metro. É. Padrão perfeito. O bicho fica ouriçado no meio das mocinhas. São bichos muito firmes, né? É. Então, turma, olha só, vimos as aves top aqui, só coisa de luxo, né? As aves que o Delfim mostrou, os galos, etc. E agora a surpresa que nós estávamos preparando para vocês é que a gente vai falar agora. Todas essas aves aqui, tá? Esses galos, né? Essas galinhas que vocês estão vendo aqui, vão estar disponíveis, né, ovos lá no nosso site, ovosferteis.com.br. Então, a gente fez uma parceria aqui com o Delfim, tá? Pra gente estar disponibilizando aqui o que é de melhor no Indigante para vocês aí. A gente tem as nossas aves lá, a gente vende para todo o Brasil e tudo mais. E a gente também está dando essa oportunidade de pegar algo, um nível um pouco acima ou muito acima, né, Delfio? Que muitos anos, a gente iniciou tem pouco tempo, o Delfio já está há quantos anos mexendo com o Indigante, Delfio? Ah, mais ou menos aí uma década já. Mas, gente, o Rodrigo Neves tem uma qualidade de aves incrível no plantel dele. As aves que ele tem lá são maravilhosas.
O trabalho é um pouco diferente. O meu trabalho aqui é um trabalho que visa alguns tipos de cruzamento, de line breeding, inbreeding. Eu faço uma seleção que eu viso a ave que vai despontar no futuro. Mas o trabalho do Rodrigo Neves é maravilhoso, tem aves de qualidade lá, são aves de padrão excelente. É só a questão do trabalho que é um pouco diferente, nós estamos falando do maior galo da dupla, né? É, da onde saíram os maiores galos de 2018, maiores galos de 2019, os que estão vivos hoje são daqui do criatório, então nós estamos falando disso daí. Pantera hoje, com o seu irmão Guardião Júnior, é o maior galo crista bola do Indy Gigante. Está aqui disponível, quem quiser conhecer o criatório, ver as nossas tábuas, ver as nossas medidas, ver o Pantera, tenho certeza que o Rodrigo ficou impressionado com o tamanho dele, com a brutalidade que ele tem. Ignorante, ignorante mesmo, vocês viram também aí como machucou o Delfioli, eu cheguei perto dele ali, nem arrisquei, né? Então, turma, olha só, vai estar disponível lá para vocês, para quem quiser, tá? Os ovos dessas baias aqui também, lá no nosso site Ovos Férteis. Então a gente vai disponibilizar os ovos das baias top dele, tá? Como também os ovos das baias mistas, que é uma coisa diferenciada. O que, como eu disse lá o tempo todo no vídeo, isso aqui você não tá pagando por um ovo, você tá pagando aí, né, sei lá, 50 reais, 100 reais, 200 reais, não é por um ovo não. 10 anos de trabalho, entendeu? Então não é 10 dias, é 10 anos. E isso, a gente poder chegar e comprar, né, através de um ovo, chegar lá na sua casa, tirar um pintinho, tirar um galo de 1,20m, 1,25m, 1,29m, 1,30m ou 1,29m, que é o maior galo que tá. 1,29m. 1,29m. Então, pensa no preço de uma dúzia de ovos de um galo desse, né? De 1,29m, como tá aqui a do Delfiol 1,27m. Pensa no preço que vocês podem vender um pintinho. E não saiu só no meu criatório, né? Várias pessoas adquiriram ovos aqui. Tô para soltar um vídeo aí com vários resultados fora daqui do criatório. Mauro da Saúde, Golias, do ano passado, 2018, foi o maior galo de 2018, saiu de ovos daqui que ele comprou. É, João Paulo tem o Papaléguas de 1,24 para 1,25. O João Nery tem lá na Bahia um de 1,20. O Djalma Cabrona tirou esse ano o Filho do Cavaleiro de 1,20. É, entre outros galos e números que eu vou postar nesse vídeo aí, que mostram aí. É, o próprio Mauro tirou, acho que, 3 galos acima de 1,20 da dúzia que ele comprou. Depende do manejo do criador, depende do cuidado que ele tem. É, isso é fundamental, mas depende também da genética de um trabalho sério aí de seleção. É isso aí. E agora vai estar disponível lá no nosso site, ovosferteis.com.br, parceria aqui com o Delfió, baias top selecionadas. E eu vou vigiar de perto, né, todo esse criatório aqui. Já é a terceira vez que a gente vem aqui. Vou ficar de olho, porque tá saindo coisa daqui também para ir lá pro Criatório Nes. Vou investir também, que eu quero trem grande de 1,30m também. Já tem. É, e quem sabe ano que vem o galo de 1,30m, 1,35m, melhor. Vai sair lá do Criatório Nes, vindo aqui do Delfió. Seu sonho, pois seu é. Sonho. Pode ser, e pode se tornar realidade. Verdade. Valeu, turma, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau.